Cheiro de peixe pobre no corpo pode ser síndrome. A síndrome do odor de peixe pobre, também chamada de trimeilaminúria, é caracterizada por um cheiro forte semelhante a peixe nas secreções corporais, como suor, saliva, urina e secreções vaginais. Medidas como tomar banhos frequentes, trocar de roupa ao longo do dia e usar perfumes fortes nem sempre ajudam a melhorar o cheiro, pois o tratamento desta doença é feito principalmente através da dieta, evitando o consumo de alimentos como peixes e ovos. Sintomas. O único sintoma desta doença é o odor de peixe exalado pelo corpo, principalmente através do suor e do hálito, mas também pode haver mau cheiro na urina e nas secreções vaginais. Esse cheiro surge ainda na infância, quando a criança deixa de ser amamentada e passa a fazer uma alimentação normal, e agrava durante a adolescência, principalmente durante a menstruação, podendo piorar também com o uso de anticoncepcionais. Causas. A síndrome do odor de peixe é uma doença genética rara que afeta principalmente mulheres e é causada pela falta de um composto no organismo que digere a trimetilamina, um nutriente que está presente em alimentos como peixes, mariscos, fígado, ervilha e gema de ovo. Remédios que podem causar mau cheiro corporal. Apesar de o odor a peixe ser devido principalmente a alterações genéticas, algumas pessoas saudáveis também podem apresentar esse sintoma quando tomam medicamentos que causam o acúmulo da trimetilamina, como tamoxifeno, cetoconazol, sulindac, benzidamina e rosuvastatina. Além disso, durante o período menstrual ou devido a situações de estresse, febre, aumento da flora intestinal, consumo excessivo de peixe ou problemas no fígado ou nos rins, pessoas sem a síndrome também podem apresentar esse mau cheiro. Diagnóstico. O diagnóstico da síndrome do odor de peixe é feito através de exame de sangue ou de raspagem da mucosa da boca, em que um cotonete grande é passado na parte interna da bochecha do paciente e enviado para análise. Tratamento. Esta síndrome não tem cura e o seu tratamento é feito para controlar e diminuir o mau cheiro, através da redução do consumo dos alimentos que aumentam esse sintoma, como os ricos no nutriente colina, que são peixes, mariscos, carnes, fígado, ervilha, feijão, soja, frutos secos, gema de ovo, couve, couve-flor, couve de Bruxelas e brócolis. No entanto, é importante lembrar que mulheres grávidas não devem restringir esses alimentos da dieta, pois o mau cheiro melhora nesta fase da vida e peixes e os alimentos que devem ser evitados nesta doença são essenciais para o desenvolvimento do sistema nervoso do feto. Além disso, também podem ser utilizados antibióticos para controlar a flora intestinal, uma das responsáveis pelo odor de peixe. Outras dicas para neutralizar o cheiro são usar sabonetes com pH entre 5,5 e 6,5, sabão de leite de cabra, cremes para a pele com pH por volta de 5,0, lavar frequentemente a roupa e tomar comprimidos de carvão vegetal ativado, segundo recomendação médica.